Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, nos reuniu no amor de Cristo. Caros irmãos que nos acompanhais através dos meios digitais da Reconquista, bendito seja Deus que nos reúne desta forma neste dia, domingo, em que nos reunimos para celebrar os mistérios da nossa fé. Fazemos desta forma neste dia em que toda a Igreja celebra o Domingo da Alegria. Parece estranho estarmos a celebrar a alegria neste tempo difícil que estamos a viver, mas é a alegria, é a esperança do Senhor que nos motiva a não desistir de caminhar para podermos ultrapassar estas dificuldades que estamos a viver. Queremos colocar neste altar todas as nossas intenções que trazemos no nosso coração e rezar pelo Padre Agostinho, diretor da Conquista, que hoje celebra o dom da vida. E porque nem sempre a nossa vida é pautada pela alegria, muitas vezes é pautada pelo desânimo, peçamos ao Senhor perdão pelos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus de misericórdia, que pelo vosso Filho realizais admiravelmente a reconciliação do género humano, concedei ao povo cristão fé viva e espírito generoso, a fim de caminhar alegremente para as próximas solenidades pascais. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, o Senhor disse a Samuel: enche o corno de óleo e parte. Vou enviar-te a Jessé de Belém, pois o escolhi um rei entre os seus filhos. Quando chegou, Samuel viu Eliabe e pensou consigo: certamente é este o ungido do Senhor. Mas o Senhor disse a Samuel: não te impressiones com o seu belo aspecto, nem com a sua elevada estatura, pois não foi esse que eu escolhi.
Deus não o vê como homem. O homem olha as aparências. O Senhor vê o coração. Jessé fez passar os 7 filhos diante de Samuel, mas Samuel declarou-lhe: o Senhor não escolheu nenhum destes. E perguntou a Jessé: estão aqui todos os teus filhos? Jessé respondeu-lhe: falta ainda o mais novo, que anda a guardar o rebanho. Samuel ordenou: manda-o chamar, porque não nos sentaremos à mesa enquanto ele não chegar. Então Jessé mandou-o chamar. Era loiro, de belos olhos e agradável presença. O Senhor disse a Samuel: levanta-te e unge-o, porque é este mesmo. Samuel pegou no corno de óleo e ungiu-o no meio dos irmãos. Daquele dia em diante, o Espírito do Senhor apoderou-se de David. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, nada me faltará. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, nada me faltará. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, nada me faltará. Ele me guia por sendas direitas, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, nada me faltará. Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e o meu cálice transborda. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, nada me faltará. A bondade e a graça hão de acompanhar-me todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, nada me faltará. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, outrora
vós erais trevas, mas agora sois luz no Senhor. Vivei como filhos da luz, porque o fruto da luz é a bondade, a justiça e a verdade. Procurai sempre o que mais agrada ao Senhor. Não tomeis parte nas obras das trevas, porque são inúteis. Tratai antes de condená-las abertamente, porque o que eles fazem em segredo até é vergonhoso dizê-lo. Mas todas as coisas que são condenadas são postas a descoberto pela luz, e tudo o que assim se manifesta torna-se luz. É por isso que se diz: desperta, tu que dormes, levanta-te do meio dos mortos, e Cristo brilhará sobre ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor a vós, Rei da eterna glória, louvor a vós. Louvor a vós, Rei da eterna glória, louvor a vós. Eu sou a luz do mundo, diz o Senhor. Quem me segue terá a luz da vida. Louvor a vós, Rei da eterna glória. Louvor a vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus encontrou no seu caminho um cego de nascença. Os discípulos perguntaram-lhe: Mestre, quem é que pecou para ele nascer cego, ele ou os seus pais? Jesus respondeu-lhes: Isso não tem nada a ver com os pecados dele ou dos pais, mas aconteceu assim para se manifestarem nele as obras de Deus. É preciso trabalhar enquanto é dia nas obras daquele que me enviou. Vai chegar a noite em que ninguém pode trabalhar. Enquanto eu estou no mundo, sou a luz do mundo. Dito isto, cuspiu em terra, fez com a saliva um pouco de lodo, ungiu os olhos do cego e depois disse-lhe: Vai lavar-te à piscina de Siloé. Siloé quer dizer enviado. Ele foi, lavou-se e ficou a ver. Entretanto, perguntavam os vizinhos e os que antes o viam a mendigar: Não é este o que costumava estar sentado a pedir esmola? Uns diziam: É ele. Outros afirmavam: Não é, é parecido com ele. Mas ele próprio dizia: Sou eu. Perguntaram-lhe então: Como foi que se abriram os teus olhos? Ele respondeu: Esse homem que se chama Jesus fez um pouco de lodo, ungiu-me os olhos e disse-me: Vai lavar-te à piscina de Siloé. Eu fui, lavei-me e comecei a ver. Perguntaram-lhe ainda: Onde está ele? O homem respondeu: Não sei. Levaram aos fariseus o que tinha sido cego. Era sábado esse dia em que Jesus fizera lodo e lhe tinha aberto os olhos. Por isso, os fariseus perguntaram ao homem como tinha recuperado a vista. Ele declarou-lhes: Jesus pôs-me lodo nos olhos, depois fui lavar-me e agora vejo. Diziam alguns fariseus: Esse homem não vem de Deus porque não guarda o sábado. Outros observavam: Como pode um pecador fazer tais milagres? E havia desacordo entre eles. Perguntaram então novamente ao cego: Tu que dizes daquele que te deu a vista? O homem respondeu: É um profeta. Os judeus não quiseram acreditar que ele tinha sido cego e começara a ver. Chamaram então os pais dele e perguntaram-lhe: É este o vosso filho? É verdade que nasceu cego? Como é que ele agora vê? Os pais responderam: Sabemos que este é o nosso filho e que nasceu cego. Mas não sabemos como é que ele agora vê, nem sabemos quem lhe abriu os olhos. Ele já tem idade para responder, perguntar-lhe vós. Foi por medo que eles deram esta resposta, porque os judeus tinham decidido expulsar da sinagoga quem reconhecesse que Jesus era o Messias. Por isso é que disseram: Ele já tem idade para responder, perguntar-lhe vós.
Os judeus chamaram outra vez o que tinha sido curado e disseram-lhe: Dá glória a Deus, nós sabemos que esse homem é pecador. Ele respondeu: Se é pecador, não sei. O que sei é que eu era cego e agora vejo. Perguntaram-lhe então: Que te fez ele? Como te abriu os olhos? O homem replicou: Já vos disse e não me destes ouvidos, porque desejais ouvi-lo novamente. Também quereis fazer os seus discípulos? Então insultaram-no e disseram-lhe: Tu é que és o discípulo, nós somos discípulos de Moisés, mas este homem nem sabemos de onde é. O homem respondeu-lhes: Isso é realmente estranho. Não sabeis de onde ele é, mas a verdade é que ele me deu a vista. Ora, nós sabemos que Deus não escuta os pecadores, mas escuta os que o adoram e fazem a sua vontade. Nunca se ouviu dizer que alguém tenha aberto os olhos a um cego de nascença. Se ele não viesse de Deus, nada podia fazer. Replicaram-lhe então eles: Tu nasceste inteiramente em pecado e pretendes ensinar-nos? E expulsaram-no. Jesus soube que o tinham expulsado e, encontrando-o, disse-lhe: Tu acreditas no Filho do Homem? Ele respondeu: Senhor, quem é ele para que eu acredite? Jesus disse-lhe: Já o viste? É quem está a falar contigo. O homem prostrou-se diante de Jesus e exclamou: Eu creio, Senhor. Então Jesus disse-lhe: Eu vim para exercer juízo. Os que não vêm ficarão a ver, e os que vêm ficarão cegos. Alguns fariseus que estavam com ele, ouvindo isto, perguntaram-lhe: Nós também somos cegos? Respondeu-lhe Jesus: Se fosseis cegos, não teríeis pecado. Mas como agora dizeis, nós vemos, o vosso pecado permanece. Palavra da Salvação. Glória a Deus, Senhor. Celebramos hoje o quarto domingo da Quaresma, o domingo letare, domingo da alegria. A alegria que já somos chamados a viver interiormente pela aproximação das festas pascais. A alegria que cada um de nós é chamado a partilhar neste tempo, marcado pela incerteza, pela dureza do isolamento, pelo sofrimento vivido por causa desta crise sanitária ou por algum outro motivo. Não uma alegria à maneira deste mundo, mas a alegria e a paz de Cristo que nos tranquiliza e que nos dá esperança. Cristo quer preencher os nossos corações desta alegria para que possamos viver dele e a partir dele. E para que tal isso aconteça, para que possamos entrar neste mistério de vida plena, isto é, dizermos à maneira paulina: já não sou eu que vivo, é Cristo que vive em mim, é necessário reencontrar-nos com Cristo, a luz verdadeira, a luz que nos dá vida. Só mergulhados neste mistério difícil de viver, mas não impossível, poderemos encontrar sentido para aquilo que somos e para aquilo que nos acontece. Na história do cego de nascença, que a liturgia deste domingo nos apresenta, encontramos a história de cada um de nós, também tantas vezes marcada pela escuridão, pelas trevas que nos privam da visão clara. Algumas vezes temos consciência da situação em que nos encontramos e pedimos auxílio. Outras vezes não temos essa consciência, ou não somos capazes de pedir socorro, ou relativizamos. Por isso Jesus vem ao nosso encontro, tal como fez com este homem, e quer curar-nos. Vejamos que Jesus não o cura porque ele o tivesse pedido, mas porque é preciso trabalhar enquanto é dia. Jesus é a luz do mundo, que veio salvar o que estava perdido, que veio dar cor à vida daquele cego. Cegueira que existia não por causa do pecado dele, nem dos seus pais, mas para que se manifestasse a glória de Deus. É assim, meus irmãos, que devemos encarar, olhar para as nossas cegueiras espirituais em que tantas vezes nos encontramos. Como oportunidade de recomeçar de novo, como ocasião de voltar a ver a manifestação de Deus. Mas para que voltemos a ver de novo, é preciso a nossa total disponibilidade, a nossa total confiança. Reparemos que a cura do cego não aconteceu pura e simplesmente com a unção dos olhos por Jesus. Foi necessário que o cego descesse à piscina de Siloé. Não porque Jesus não tivesse esse poder, tantas vezes que vimos Jesus a curar no imediato,
mas porque a cura, às vezes, o ver claro, requer de nós o empenho necessário. Só nesta junção de forças, só nesta harmonia é que pode acontecer um milagre. É no entrelaçar da graça de Deus e da nossa adesão que acontece a plena manifestação da glória de Deus nas nossas histórias. O cego fez um percurso de fé que corresponde a todos os discípulos de Jesus. No início, Jesus é para ele um simples homem, depois um profeta, passa a ser um homem de Deus e, no final, é o Senhor. Diz-nos o texto que o homem prostrou-se diante de Jesus e exclamou: "Eu creio, Senhor." O homem reconhece Jesus como o seu Senhor, o seu Deus, que o libertou, o Deus que lhe deu alegria e sentido à sua existência. Também nós não tenhamos medo se ainda não chegamos ao final deste percurso. Caminhemos à luz da fé, despertando do sono e levantando-nos do meio das trevas, e olhemos para Cristo que brilhará sobre nós, como nos recorda São Paulo na segunda leitura. Que nada neste mundo nos rouba a alegria, mas entremos no mistério para adorarmos o Senhor. E termino com uma frase de um hino da Liturgia das Horas: "A primavera vem depois do inverno, a alegria virá depois da cruz." Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e por nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, se fez homem. Também por nós foi crucificado São Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, procede do Pai e do Filho, e com o Pai o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, como Cristo deu vista ao cego da nascença, também Deus chama estes eleitos à sua luz. Oremos para que sejam santos e deem testemunho da palavra do Senhor, fonte de vida eterna, dizendo: Iluminai, Senhor, o nosso coração. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Para que estes eleitos ponham a sua confiança na luz e na verdade de Cristo e alcancem a liberdade do espírito e do coração, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Para que, contemplando a sabedoria da cruz, ponham a sua glória em Deus, que confunde a sabedoria deste mundo, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Para que a força do Espírito Santo os liberte dos laços que os prendem e os faça passar do temor à confiança, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Para que se tornem homens e mulheres espirituais, que em tudo procuram o que é justo e santo, e peçam a Deus que lhe dê a luz da fé, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Para que todos os que são perseguidos por causa do nome de Cristo sintam a sua ajuda e proteção, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, o nosso coração.
para que às famílias e aos povos que são impedidos de abraçar a fé, seja dada a liberdade de acreditarem no Evangelho, oremos ao Senhor. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Senhor nosso Deus, dai-nos a graça de reconhecer no vosso Filho aquele que é a verdadeira luz do mundo e iluminai os corações dos que não creem com a palavra e os sinais do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, tu és minha luz, e o Deus dissipa as minhas trevas. Senhor, meu Deus, dissipa as minhas trevas. Oferecer dignamente pela salvação do mundo, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Pelo mistério da encarnação, iluminou o género humano que vivia nas trevas para o reconduzir à luz da fé. E pela regeneração do batismo, libertou os que nasciam na escravidão do antigo pecado para os tornar seus filhos adotivos. Por isso, o céu e a terra vos adoram, cantando um cântico novo, e também com os anjos santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo, santo. Glória a tua, ó Santo.
e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo a outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, o dia em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos a ação de graças esta Eucaristia viva e santa. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia dos vossos eleitos. Com Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro, confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na Terra, com o vosso Santo Papa Francisco, o nosso Bispo Antonino, todos os bispos e ministros sagrados, todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignaste reunir na vossa presença, para reconduzir a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer, como Jesus nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé confiante da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O Senhor não sou digno de entrares em minha morada, mas diz uma só palavra e eu serei salvo. Podeis repetir: meu Jesus, creio que estais no sacramento da Eucaristia. Amo-vos e desejo vos receber. Vinda à minha alma, uno-me a vós e vos peço que não permitais que nunca me separe de vós. Senhor, Deus, Deus te leva a vossa honra e até a nuvens a vossa fidelidade. A vossa justiça é como montes altíssimos, os vossos juízos são como
Corações com o esplendor da vossa graça, para que pensemos sempre no que vos é agradável e vos amemos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Repito o que disse na homilia, utilizando umas palavras do Papa Francisco, que nada nem ninguém nos rouba a alegria, que este tempo não nos rouba a alegria, porque o Senhor é nosso pastor, nada nos faltará. Quem está com o Senhor, nada nos pode abanar, nada nos pode derrubar. Desejo-vos um feliz domingo, uma boa semana, fiquem em casa e deem paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora sim, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.